Olá, sejam todos bem-vindos a esse nosso dia de formação, professores, professoras, educadores da infância, pessoas que de outros municípios, de outros estados do Brasil, que estão nos acompanhando. E eu sou a Elaine Meire, e junto com as equipes da Educação Infantil e da Diversidade da DDPM, né, Divisão de Desenvolvimento Profissional do Magistério da CEMED Manaus, convidamos vocês a estar conosco no cenário formativo denominado como Ciranda da Diversidade no Currículo da Educação Infantil, Movimentos e Significações Emergentes. Este encontro faz parte do contexto formativo da rede de formação da DDPM, como já falei anteriormente, da CEMED Manaus, e é destinado aos professores da educação infantil que compõem o quadro docente desta secretaria. Ainda há outros educadores interessados em discutir questões relacionadas à infância e as implicações para a construção do currículo na educação infantil. Para a boa condução do processo, temos alguns avisos, sempre aqueles avisos bem importantes no início do nosso momento de formação, que você que já nos acompanha, já nos acompanhou ao longo deste ano formativo, já sabe, mas nós queremos relembrar, né? Ao longo do encontro, todos nós, todos vocês, nós poderão interagir pelo chat do YouTube. Tem formadores e formadoras que estão acompanhando aí vocês. Mais adiante, quando estivermos nos encaminhando para a conclusão do evento, disponibilizaremos pelo chat do YouTube o link de avaliação e presença. Fiquem atentos, isso é muito importante. Nós queremos falar um pouco sobre a socialização de prática, inicialmente, depois nós vamos detalhar um pouquinho mais, ao final desse encontro, sobre a socialização de práticas formativas de 2021, a sétima socialização de práticas formativas. Momento oportuno para expormos as atividades exitosas que desenvolvemos no contexto da nossa atuação profissional. Esse ano, um ano atípico, bem diferente, então é importante que nós também façamos nossos registros, divulguemos os nossos trabalhos, aquilo que nós realizamos durante esse ano. Aos que participaram da edição de 2020, informamos que os certificados estão disponíveis no site da UEA. Mas aonde eu encontro esse site? Você pode encontrar, vai ser postado no link, no chat do YouTube e também na descrição desse vídeo. Você pode depois baixar um pouquinho, apagar o chat que você está escrevendo e encontrar a descrição do vídeo, e lá vai aparecer o link do site da UEA. Se não estiver, mas vai aparecer lá, não se preocupe. Então, nós queremos dizer que é realmente um prazer nós estarmos aqui com vocês. Neste momento, gostaria de apresentar a equipe de formadores que participaram da organização deste encontro. Para quem já conhece, vai rever a nossa equipe. E na primeira linha, no primeiro quadrado, quadrante, nós temos as nossas articuladoras, a Gisele Vieira, é o primeiro quadrinho. O segundo quadrinho é a Rita Luna, nossas articuladoras. Em seguida, a nossa formadora, Maria Gorete, Gorete Vasconcelos, mais conhecida. E depois, em seguida, o próximo quadrinho, essa que vos fala, Elaine Meire, formadora também. Na linha abaixo, nós temos aí, eu esqueci de dizer que é da esquerda para a direita, mas vocês já perceberam pela leitura dos nomes, temos aí a formadora Elis Regina e, em seguida, o formador Antônio Carlos, mais conhecido como Carlos, e depois a formadora Suelen, Coelho, e
a formadora Michele, que é a nossa formadora que hoje está conosco da diversidade. Vocês vão ter o prazer, o privilégio de ouvi-la falar nessa manhã também. Então, nós, feitas as devidas apresentações, né, feitas essas devidas apresentações, seguimos colocando em perspectiva o encontro de hoje, a saber, vamos acompanhar aí no slide, relembrando, né, o tema Ciranda da Diversidade no Currículo da Educação Infantil, Movimentos e Significações Emergentes. E qual é o nosso objetivo de hoje? Nosso objetivo de hoje é dialogar a respeito dos movimentos e significações emergentes para o Currículo da Educação Infantil na perspectiva da diversidade. Nessa direção, já bem informado do que tema nós trataremos hoje, chamamos à tela um vídeo produzido pela equipe da Educação Infantil. Trata-se do material De Toda Cor. Vocês já ouviram falar em algo com esse tema? E o qual se refere à narrativa do poema de nome semelhante, presente na letra da música também com o mesmo nome, De Toda Cor, interpretada por Renato Luciano. Então, vamos agora prestar bastante atenção, ficar atento à narração do poema, e vocês com certeza vão lembrar de quem é essa voz, da pessoa que está narrando, que é uma das nossas formadoras. Então, vamos de Toda Cor. De Toda Cor, poema de Renato Luciano. Passarinho de toda cor, gente de toda cor, amarelo, rosa e azul, me aceita como eu sou. Eu sou amarelo claro, sou meio errado para lidar com amor. No mundo tem tantas cores, são tantos sabores, me aceita como eu sou. Eu sou ciumento, quente, friorento, mudo de opinião. Você é a rosa certa, bonita, esperta, segura na minha mão. Passarinho de toda cor, gente de toda cor, amarelo, rosa e azul, me aceita como eu sou. Que o mundo é surtido, toda a vida soube, quantas vezes, quantos versos de mim minha alma ouve. Árvore, tronco, maré, tufão, capim, madrugada, aurora, sol a pino e poente, tudo carrega seus tons, seu carmim, o vício, o hábito, o monge, o que dentro de nós se esconde. O amor, o amor, o amor. A gente é que é pequeno e a estrelinha é que é grande. Só que ela tá bem longe, sei quase nada, meu senhor. Só que sou pétala, espinho, flor. Só que sou fogo, cheiro, tato, plateia e ator. Água, terra, calmaria e fervor. Sou homem e mulher, igual e diferente de fato. Sou mamífero, sortudo, sortido, mutante, colorido, surpreendente, medroso e estupefato. Sou ser humano, sou inexato. Passarinho de toda cor, gente de toda cor, amarelo, rosa e azul, me aceita como eu sou. Eu sou amarelo claro, sou meio errado para lidar com amor. No mundo tem tantas cores, são tantos sabores, me aceita como eu sou. Importante, e que maravilha, e que importante e bastante significativo foi a inspiração do poeta que trouxe
esses versos para que nós possamos nos tomar para refletir nessa manhã. Esse vídeo, ele coloca em suspensão uma temática indispensável, que se inscreve na necessidade de discussões contínuas, que é a questão da diversidade. Cotidianamente e de diferentes modos, somos atravessados por implicações que envolvem esse tema. Por isso, cada vez mais se torna necessário construirmos pontes formativas com foco na luta, respeito e inclusão social de pessoas e coletivos que historicamente foram segregados e discriminados. Neste contexto, consideramos que os currículos nos espaços formais de educação, dentre eles o da educação infantil, devem promover discussões e efetivar práticas que acolham as diversidades, principalmente em uma sociedade como a nossa, cujas diferenças são um marco central e constituinte. Para dar seguimento a essas discussões, convidamos o formador, professor Carlos, que fará a mediação do Cirandá formativo. Professor Carlos. Bom dia. Bom dia, professora Elane. Tudo bom? Bom dia, turma da educação infantil que está online com a gente aí, vendo nossa formação, né? É um prazer estar com vocês em mais um encontro de formação da equipe da Educação Infantil da DDPM. Hoje vamos falar a respeito da diversidade, né? Diversidade de ideias, diversidade de pessoas, somos diferentes, temos algumas coisas iguais, mas hoje eu vou mediar. Nós temos duas especialistas que vão nos dar um maior aprofundamento sobre a questão, né? Mas antes, eu queria convidar você a pegar um papel e uma caneta para a gente fazer um joguinho. Vamos fazer um joguinho, o jogo da velha, ok? Vamos lá? Aí você pode pegar a sua caneta, eu estou aqui com a minha caneta e papel, ok? Aí nós vamos começar a colocar, colocar a regra, né? Vamos só estabelecer uma regrinha para o jogo ficar para todo mundo. Né? Você vai colocar numa folha, você vai desenhar o jogo da velha, ok? E nós vamos fazer algumas perguntas. Quando você responder beleza, sim, totalmente, você vai fazer o ozinho, o zerinho, né? E se você não fez, você vai colocar o X. Beleza? Tá tranquilo? Se fizer uma sequência de três zeros, né? Ou três X... antes do fim, não feche a brincadeira. Responda todas as perguntas. Beleza? Tá tranquilo? Vamos lá? Então, nós vamos começar a fazer. Vou fazer aqui meu joguinho da velha. Eu vou fazer também com vocês, tá? Aqui, não sei se dá para ver, acho que não. Mas eu vou fazer. A primeira pergunta. Se sim, você vai fazer o zerinho. Se não, você vai fazer o X. Em contexto relacionado à educação infantil, você já visualizou situações de preconceito e discriminação? Se sim, você vai fazer o zerinho, tá? Deixa eu fazer aqui. Se não, você faz o X. Ok? Vamos para a segunda pergunta? Em um contexto relacionado à educação... Ah, desculpa. Em uma escola... Ao ver uma pessoa sendo ultrajada por conta de sua orientação sexual e identidade de gênero, você tomou sua causa, reivindicando a seu favor? Se sim, você coloca o zerinho. Se não, não fiz, coloca o X. Tá? Terceira questão. Considerando os estudos em torno dos processos inclusivos, poderíamos dizer que a diversidade é sinônimo de diferença? Vocês acham que diversidade é sinônimo de diferença? Se sim, coloca lá.
o ozinho, o zerinho, a bolinha. É, se não, você coloca o X, ok? Vamos para a quarta questão. Em um contexto de educação infantil, você já realizou trabalho pedagógico com foco na diversidade? Se você já fez, coloca o Ozinho, o zerinho aí na sua, no seu joguinho da velha, tá? Se não, coloca o X. Ok? Na quinta questão, já estamos na quinta, né? Você lê com frequência materiais que discutem a questão da diversidade? Você lê? Então, se você lê, gosta de ler essas questões, coloca o zerinho lá, tá? No jogo da velha. Se não, coloca o xizinho. Ok? Vamos para a sexta questão. A diversidade é um tema contemporâneo que deve ser trabalhado a partir do ensino fundamental, visto a complexidade que envolve as discussões que por ela perpassam. Vocês acham que a diversidade é um tema contemporâneo que deve ser trabalhado no ensino fundamental, e visto que ela tem complexidades? Se você acha que sim, você coloca a bolinha. Se você acha que não, bota o xizinho. Beleza? Vamos para a próxima. No sétimo, durante a pandemia, você, professor, trabalhou junto às crianças experiências que envolvem questões que perpassam pela diversidade? Você já trabalhou? Se você trabalhou, você coloca o Ozinho. Se não, você coloca o xizinho. Não tenha medo de botar nem xizinho, nem. É um pouco mais para conhecer vocês nesse tema. Na oitava questão, nós temos a seguinte pergunta. Na oitava. Você conhece os documentos nacional e local, municipal e estadual que orientam a educação infantil e o que neles é tratado a respeito da diversidade? Você conhece esses documentos? Você sabe onde está escrito o falar sobre diversidade? Você sabe onde está? Então, se você sabe, se você já estudou, você coloca o zerinho. Se não, coloca o xizinho. Ok? Não esqueça de marcar as questões aqui no joguinho da velha. Vamos lá. No nosso nono, né? Para o início do trabalho pedagógico neste ano letivo, você já organizou um planejamento com foco em questões que perpassam pela diversidade? Já? Se já, você vai colocar o zerinho ou o ozinho. Se não, você vai colocar o X, ok? Vamos lá, já terminamos, já preenchemos, né? Tudo. Ó, a professora falou, trabalhar a diversidade desde a educação infantil, né? Nós precisamos trabalhar a diversidade, né? Então, vamos ver como ficou. Vamos passar. No próximo slide, vamos passar uma linha onde você conseguiu uma sequência de zerinhos, né? Ou de ozinhos, né? Ou de bolinhas. Vocês conseguem passar? E se a reflexão fica para todos nós, né? Se você colocou mais os zerinhos, né? Os ozinhos, para sim, totalmente. Refere-se a experiências vividas e aprendidas que podem continuar a ser efetivadas, podendo sempre melhorarem. Certamente você está fazendo ponte para o projeto da diversidade. Se você colocou o xizinho, não fiz ou desisti, né? Não, desisti de fazer. Refere-se a questões que precisam ser repensadas.
Saber onde você está é o primeiro passo. Reconhecer que você pode refazer e repensar pode potencializar o trabalho do projeto. Certamente nós precisamos de vocês. Ok? A gente agradece, né, aos que participaram dessa brincadeira. E falar de diversidade em contexto brasileiro é fazer alusão ao que significativamente nos constitui, enquanto nação. Aqui nós somos plurais, né? Nós não temos uma formação única. Nós temos religiões diferentes, igrejas diferentes, escolas diferentes, bairros diferentes, famílias que vieram de locais diferentes, né? Nós não temos uma identidade cultural fixa e exclusivista. Somos diversidade, como o poema fez destaque no início da formação. Pássaro de toda cor, gente de toda cor, amarelo, rosa e azul. Me aceita como sou. Nesse sentido, precisamos falar para não esquecer. Precisamos fazer conhecimento e discussões em torno dessa questão do Cirandar. Vocês lembram dessa música? Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. Lembra dessa música? É isso que nós desejamos fazer com vocês neste momento. Desejamos promover um cirandar de ideias e concepções em torno dessa dimensão. Para um cirandar de ideias e concepções e aprofundamentos a respeito desse tema, eu queria convidar a formadora Elise Michele, ambas da DTPM, CEMED, né? E queria que elas viessem para cá. Senhora Elis e Michele, entendendo dessa roda, digam um verso bem bonito. Fiquem aqui, não vá embora. Olá, bom dia a todos. Eu sou Elis, sou mulher amazônica, sou mulher ribeirinha, parda, cristã, casada, sou professora, pedagoga, que atuo na formação de professores. E para participar desse momento, vamos lá? Batatinha quando nasce, se esparrama pelo chão. Mamãezinha quando dorme, põe a mão no coração. Michele. Bom dia! Vem para a roda que já é hora do respeito, da igualdade, porque não tem criança feliz sem respeito à diversidade. Gente, muito bom dia! Sejam bem-vindas, bem-vindos, bem-vindes. Meu abraço carinhoso ao Carlos e à Elise e a todo mundo que está cirandando aí nos bastidores da educação infantil e da equipe Diversidade. Eu sou Michele Rodrigues, sou professora, psicóloga, mulher amazônida, cisgênero, pessoa da diversidade, de muitas diversidades, diversidade religiosa, diversidade sexual de gênero, étnico-racial, diversidade de pensamento, diversidades teóricas, muitas e muitas diversidades que eu habito nelas e que habitam em mim e venho com enorme prazer. Falar de diversidade, sim, como algumas professoras da educação infantil já se manifestaram no chat, né? Precisamos falar de diversidade desde a creche e nono ano na CEMED, né? E por toda a vida por aí afora. Muito obrigada, gente, pelo convite. Nós que agradecemos, professoras. A gente vai ter uma conversa, vamos tentar cirandar aqui, né? Vamos cirandar, já estamos cirandando, né? Então, como a gente sinalizou nessa ciranda, a intenção
Então, é promover discussões em torno da diversidade. Nesse sentido, pensando a realidade da educação infantil, vem à nossa mente o primeiro questionamento. No contexto da educação infantil, seria pertinente, como a Michelle falou, né, ou a professora também falou, né, mas vamos colocar essa questão. Seria pertinente desenvolvermos um trabalho com intencionalidade em torno dessa temática? O que vocês pensam a respeito desse processo? E mais, como pensar um currículo que considere as infâncias no contexto da como indispensável para a construção de um currículo na educação infantil que atenda ao desenvolvimento humano e à vida social em um momento excepcional de novos desafios para as gerações atuais, dentre as quais as questões que envolvem diversidade. Elis, agora vai ser essas são as questões, nossos elementos que a gente coloca aqui para que vocês pensem, né? Mas aí, professora Elis, considerando os documentos e normativas que regem a educação infantil, o que você tem a nos falar a respeito dessas questões? Olá, professor Carlos. É um prazer, mais uma vez, estar aqui nesse momento, né? Eu agradeço a oportunidade de poder estar mais uma vez nessa plataforma, compartilhando os nossos conhecimentos, participando do processo de formação continuada dos nossos professores da rede, que nesse processo também nós compartilhamos conhecimento, mas também nós aprendemos, né? Nós trocamos ideias, trocamos conhecimento. E nós teremos nesse movimento aqui, né, com nossa colega que vai estar também nesse movimento, a professora Michelle, e os nossos colegas professores que estão aqui, eu estou vendo aqui que temos muitas participações, né, aqui no chat, muita gente participando, que maravilha. Fico muito feliz, né, de poder estar vendo aqui colegas, professoras que já participam conosco, né, nessa caminhada, na formação. E esse tema, né, como o professor Carlos sinalizou, né, no contexto da educação infantil, seria pertinente nós desenvolvermos um trabalho, né, com intencionalidade em torno dessa temática. Primeiro que a gente vamos olhar para os documentos, né? Inclusive teve uma questão que veio no jogo da velha, né? Se nós utilizávamos os documentos, se nós tínhamos conhecimento dos documentos que norteiam o nosso fazer pedagógico e que traz essa questão no, assim, ao longo, né, dele, desse documento. E é que nós temos a nossa LDB, que todo mundo conhece, né? Todos os professores têm o conhecimento da Lei de Diretrizes e Bases da Educação, que é um documento que ele já inicia falando sobre os princípios, né, que a educação, que o ensino deve ser trabalhado. Ele tem que ter como princípio o pluralismo de ideias, né, de concepções, vem falando sobre a questão do respeito à liberdade e o apreço à tolerância, e também ele reforça que o conhecimento ele precisa ter uma base comum na educação básica, mas ele também diz que é importante que se considere a parte diversificada no currículo. E essa parte diversificada, nessa parte diversificada, nós vamos fazer o quê? Nós vamos olhar para a educação inclusiva, para as relações étnico-raciais, para a educação quilombola, a educação infantil e religiosidade, a educação infantil, olhar para sexualidade, as relações de gênero, né? A educação infantil indígena, olhar para a educação infantil, as infâncias no campo. E nessa direção, a gente vai, a gente encontra o respaldo nas próprias diretrizes curriculares nacionais para a educação infantil, aonde ela nos traz, né, nos define que as propostas para a educação infantil, ela precisa considerar, né, o reconhecimento, a valorização, o respeito, a interação das crianças com a história, com as culturas africanas,
afro-brasileiras, bem como o combate ao racismo e à discriminação. Esses princípios, esses valores, né, eles estão garantidos nos nossos documentos locais. O próprio RCA, que é o Referencial Curricular para a Educação Infantil no Amazonas, que ele foi elaborado a partir da Base Nacional Comum Curricular, que ela também reforça esses princípios e essa concepção de trabalhar o sujeito na sua integralidade. E a própria educação infantil, na Base Nacional Comum Curricular, e que também vem desde das diretrizes curriculares nacionais, aliás, da LDB, que diz que a educação infantil ela tem a finalidade o desenvolvimento integral da criança, né? Então, a própria Base Nacional Comum Curricular ela também vem reforçando essa integralidade. Olhar para a criança nos seus aspectos físicos, nos seus aspectos psicológicos, intelectual e social. Não olhar para a criança apenas olhando para as questões cognitivas, mas olhar para ela na sua integralidade. E quando a gente considera essa integralidade, a gente volta lá para o conceito de diversidade, né? Educação infantil, ela é a primeira etapa da educação básica, e como as outras etapas da educação básica, ela tem as suas especificidades. A gente tem tem a concepção de criança, a concepção de educação, a concepção de currículo e prática pedagógica, ela se diferencia nesse fazer, nessa etapa. E não poderíamos deixar de desvincular da ação pedagógica, né, nesta etapa, essa temática da diversidade. Como o próprio conceito diz, que a diversidade é a qualidade daquilo que é diverso, do que é diferente, do que é variado, né? É um conjunto de multiplicidade, ou seja, tudo aquilo que apresenta pluralidade e que não é homogêneo. Não podemos pensar o currículo como algo único, né? Mas sim como uma pluralidade de conhecimentos, de pluralidade, a diversidade que é a própria Base Nacional Comum Curricular e que está previsto na LDB vem definindo, né? Olhar para essa parte diversificada do nosso currículo e trazendo para o nosso contexto. Diversidade é tudo que nos diferencia de algo ou do outro. O que nos torna diferente do outro, né? É a cor do nosso cabelo, é a forma como nos vestimos, como nós pensamos. A gente olha para a natureza, já dizia o poema que a gente trabalhou aqui, que trouxe no início dessa apresentação, falando que existe o quê? Passarinhos de toda a cor. Temos passarinhos de toda a cor, temos gente de toda a cor, temos crianças de toda a cor, nós temos profissionais, professores que estão nos contextos, no espaço da educação infantil e que são diferentes, né? O que que nos diferencia, né? É a nossa maneira de ser, a nossa maneira de pensar, né? E essa maneira diferente de ser, ela precisa ser respeitada. Então, pensar um currículo que considere as infâncias nesse contexto. Quem são essas crianças que estão, que participam, nesses contextos escolares? Nós temos várias realidades. Nós temos as crianças da educação da área urbana. Nós temos as crianças, indígenas, como, o nosso contexto amazônico, né? É bem diverso, nós temos as crianças quilombolas, então nós não podemos esquecer, e agora nesse contexto que nós vivemos, de crises, as crises que têm acontecido, os problemas sociais que acontecem não só aqui no Brasil, mas no mundo todo, e nós nos deparamos com a diversidade étnico-racial, né? Crianças que vêm de outros países. Né, que estão aqui e que estão na nossa escola. Nós temos aqui
Isso, Alvani, é um tema muito importante para que a gente possa estar discutindo nesse momento. A Alvani Souza, né, que está aqui participando, interagindo no chat. É, nós, professores, encontramos nesse contexto, né, as crianças venezuelanas, as crianças haitianas que estão chegando aí, e como podemos garantir a essas crianças as aprendizagens que elas necessitam, que elas precisam. Ah, legal, Claudiane Souza, né? Entender, que linda Elisa, entender que a educação e a integralidade é uma redundância, é também garantir, opa, é também garantir, desculpa, é que eu não consegui ler toda a fala da Lidiane, da Claudiane, desculpa. Isso, obrigada. Obrigada, nossos colegas que estão aí no bastidor. É também garantir que se eduque para o respeito e pela diversidade, é isso mesmo. Porque as crianças, nessas relações que elas estabelecem, né, do brincar, né, da forma com os sujeitos com qual ela se relaciona, com qual ela interage ali, né, ela não olha para essas diferenças, né? Ela olha para a essência do que a constitui como criança, que é esse brincar, né? Essa diversão, é viver, viver o momento, né? Viver aquilo que lhe dá sentido. E nesse momento, né, a gente não pode esquecer dessa criança. Quem é essa criança que independente da raça, da cor, da cultura, né, ela é uma criança que tem direitos, é uma criança que narra, é uma criança que brinca, que imagina, que fantasia, e que nessas relações que ela observa, né, que ela experimenta, faz as suas experimentações, ela produz conhecimento, ela produz cultura. E é com essas crianças que nós estamos, lidamos todos os dias. Né, professor Carlos? Olhar. Oi, Olhar para as é com certeza. crianças, É né? Isso. olhar cada criança, né, de uma forma única, né, e olhar nossos professores também, né. Eu tenho visto várias partes trabalhar a professora aqui, Vanderlan, né, diversidade sem inverter os valores, manter o respeito é essencial em todos os contextos, porque é amar o próximo. Você respeita o outro pelo que ele é. E aí a gente tem o trabalho de valor ao próximo, né? E a gente agradece a professora Elis por esse aprofundamento nos documentos, né? E a educação infantil, no contexto da educação básica, como percebemos, possui especificidades e uma gramática própria. Entre as muitas questões que perpassam por esta educação estão os elementos que compõem os eixos estruturantes no trabalho. Ok? Quando pensamos nas infâncias, na realidade das crianças, devemos levar em consideração estas questões: sua linguagem, suas motivações. Nesse sentido, tendo como norte esses elementos, e ao mesmo tempo fazendo um movimento de resgate de memórias, gostaria que vocês respondessem aí no chat a seguinte questão. As seguintes questões. No período da infância, existia algum tipo de brincadeira que você gostaria de ter vivenciado e não fez? Que brincadeira seria essa? E por quê? Se você não vivenciou, qual o real motivo para tanto, né? Teve alguma brincadeira que você queria brincar quando era criança, né? Coloca aí no chat. Conversar, continuar nossa conversa, né? Se você teve na sua infância e você quis fazer algum tipo de brincadeira que gostaria de você ter vivenciado e não pôde vivenciar, que brincadeira era essa, primeiro? E se não vivenciou, por que você não vivenciou essa brincadeira, né? Eu queria brincar de bicicleta, mas eu não tinha bicicleta. Né? Mas aqui a professora Ali já falou, brincou de tudo, né?
mas aprendi a brincar. A professora Lígia aqui colocando, brinquei de tudo, né? Aqui a professora Kate está colocando que a criança não tem preconceito, ela se relaciona e aceita o outro com naturalidade, né? A professora Lígia bota aqui, eu brinquei de tudo, né? A gente tem, então, vamos voltar um pouco para nossa. Brinquei bastante e a infância feliz. Elis Regina, olha a nossa charada, a nossa colega, né? Eu brinquei de tudo também. Brinquei no Rio, videogame, mas nunca tive. Professora Angelina, eu também não. No meu tempo era o Atari, não é de vocês, tá? O Atari. Tinha um videogame chamado Atari, da turma mais atrás, assim. Mas meus colegas tinham, então eu ia na casa dos meus colegas, né? Subia em árvore, via meus amigos subirem, mas eu não ia por medo. Ah, a professora Andréia tinha medo de subir em árvore, né? Eu soltar papagaio, porque meu pai dizia que era brincadeira de menino. Tatiane, a Tatiane queria brincar de papagaio, mas não podia por causa que colocaram lá que soltar papagaio era brincadeira de menino, né? Eu brinquei muito. Pião, em soltar pipa, a professora Tatiana aqui brincou muito, né? Então, olha quantos questionamentos, quantas contribuições nós tivemos aqui, né? E aí, professora Michele, posicionamentos interessantes. Minha infância foi maravilhosa. Acho que brinquei de tudo que queria enquanto criança. Quisera meus filhos tivessem o mesmo privilégio, né? Será que nossas crianças estão brincando tanto quanto nós brincávamos? Isso é uma outra questão, né? Vamos ver, né? Nas ruas antigamente era diferente, né? Professora Michele, quantos posicionamentos interessantes, né? Você não acha? E o que você poderia nos dizer a respeito dessas questões? Professora, não podia brincar de papagaio porque o pai dela dizia que é coisa de menino. Olha que questão. Posicionamentos interessantíssimos, né, Carlos? E a gente vai vendo já desde o princípio, né, a riqueza e a felicidade de poder se afirmar. Eu realmente fui criança, né? Eu brinquei de tudo livremente, eu aproveitei demais a minha infância, né? Como nós vimos alguns posicionamentos de algumas professoras, né? E isso também sendo limitado já pela questão classista, né? Pensarmos que falar de diversidade é uma interseccionalidade, é pensarmos questões étnico-raciais, de classe, de sexual e de gênero, questões de religiosidade. Então, nesse primeiro posicionamento, né, quando a professora diz que queria ter um patins, né, mas não tinha verba, quando a outra também diz que queria brincar de kart, né? E nós vamos vendo vários posicionamentos, né? Eu queria ter uma bike, né? Eu queria ter um Atari, né? Que aí já é da nossa época, né, Carlos? Então, nós vemos alguns impedimentos relacionados a justamente tanto a questão financeira, né? A pertencer a determinadas classes sociais, e vemos também, justamente associado a isso, né, algumas dificuldades de ter de já de se trabalhar, né, o que infelizmente ainda encontramos nas nossas crianças, né, as responsabilidades de adulto que nos impediam de ter esse livre acesso aos brinquedos e brincadeiras, né, ou as atividades imaginativas também, né, a possibilidade de experimentação relacionada também a essa vivência livre, né, do experimentar os vários papéis. Então, o que há de impedimento em brincar de pipa, né, que é o nosso papagaio aqui regional, né, brincar de peão, brincar de bola, né, isso realmente é brincadeira de menino, né? Então, nossa, quantas contribuições, né? E aí a gente vai vendo justamente, né, como a Tamara fala, né, alguns pais têm que entender que a infância é curta, né? E como passa no piscar de olhos, gente? Como nós ainda temos essa nostalgia, né? Nós gostaríamos de voltar no tempo, tantas e tantos de nós, né? Aproveitar ao máximo essa infância.
Então, gente, o que nós estamos falando aqui hoje é justamente da necessidade do livre brincar, né, e ultrapassar essa perspectiva do colonialismo que nos atravessa, né? Então, pensando teoricamente, conceitualmente, nós vemos que muitos desses atravessamentos na educação infantil ocorrem como visão do eurocentrismo, desse posicionamento do que é uma brincadeira permitida para as nossas crianças, né? E o que vem de também influências externas, né? Diante disso, essa necessidade, né, de pensarmos esse também esse conceito que falei agora há pouco, né, a interseccionalidade como a intersecção das várias identidades na criança. Então, nós não estamos falando só de uma criança que vive uma única identidade, mas tudo está em nós, junto e misturado, né? Nós vivemos de uma forma, da a nossa espiritualidade, né? Nós temos ou não uma crença, né? Precisamos considerar que existem também crianças que não têm crença religiosa e a sua família de origem, né? Precisamos considerar todas essas crianças junto e misturada, né? E considerar as origens étnicas, considerar de onde elas vieram, né? Quando Elis menciona as crianças haitianas, venezuelanas, que estão no nosso espaço escolar e outras de outras localidades, né? Precisamos considerar as especificidades da educação do campo, né? Esse brincar e subir em árvore, né? Como a nossa colega professora falou, né? Eu não podia subir em árvores, né? Isso, qual era a preocupação, né? Então, precisamos, claro, considerar os riscos, né? Mas e essa expressão corporal do movimento infantil, né? Isso também é um espaço de expressão da diversidade, da necessidade de viver essa brincadeira tal como ela se manifesta na espontaneidade, né? Então, olha só como vem se colocando também a Márcia, né? Penso que a diversidade é um tema bem abrangente, não restrito apenas à questão racial. Temos que aprender a conviver, a respeitar a todos, todas e todes, né, Márcia? Querida, que nos coloca justamente essa discussão atual, que é a preocupação de pensar todos esses aspectos juntos para uma vivência que respeite essa individualidade no todo, né? Pode parecer um paradoxo, né? Mas a diferença, como Boaventura já falava, né? A nossa necessidade de sermos diferentes e de sermos iguais dependendo do contexto, né? Quando aquilo que está sendo nos suprimido de direitos, né? A nossa diversidade, ela deve sim aparecer, né? E evidenciar, tanto em aspectos de diversidade étnica, de diversidade de religiosidade, né? De diversidade sexual e de gênero, considerar que as famílias, né? Sejam as monoparentais, de mãe solo, né? Crianças criadas por família extensa, não é? Por avós e tias e tios. Então, nós temos as famílias homoafetivas, nós temos uma diversidade, uma riqueza que pode contribuir muito para a aceitação e para a verificação de que a educação infantil não é um lugar neutro, né? A nossa escola, desde a creche, ela precisa encontrar, porque no nosso jogo da velha inicial, né, tem aquela pergunta, você já tinha verificado situações de discriminação e preconceito? Então, se a gente não consegue identificar de forma alguma isso, os especialistas e as pesquisadoras, né, verificam que é muito provável que nós não estejamos entendendo os conceitos de diversidade e direitos humanos na educação. Né? Já que é preciso nós pensarmos que quando eles dizem que não há neutralidade no estudo da diversidade, né? Nos espaços escolares não há neutralidade, né? É que, por exemplo, a composição do espaço da sala de referência, né? A escolha por determinados brinquedos e brincadeiras, né? A decoração do ambiente, né? Que tipo de influência se traz?
a escolha por determinados vídeos, né, por determinado material didático, pedagógico, né, tudo isso não teria neutralidade nisso, porque nós precisamos considerar aquilo que fica de fora. E que nessa perspectiva, então, é subordinado às questões que ficam em primeiro plano, aquelas que se evidenciam. Então, se nós temos, por exemplo, brinquedos e brincadeiras, né, que evidenciam, por exemplo, a cultura branca e não a cultura africana de origem do povo brasileiro, né? Então, vamos pensar mais sobre isso? Vamos colocar aí o nosso slide, por favor, nossas queridas colegas que estão junto com a gente, né? Então, olha, são tantos assuntos que, nossa, se a gente for falar, a gente precisa também fazer esse bate-bola, né? Então, essa perspectiva da educar para a diversidade em todos os aspectos, né? Nós podemos, por exemplo, evidenciar a questão da sexualidade, né? Um dos aspectos eminentes da diversidade, né? Como estudar a sexualidade na educação infantil? Evidentemente, de uma forma adequada à faixa etária, né? Então, nós vemos, obrigada, muita gente com todo carinho, né, conversando com a gente aqui. E aí nós vemos, por exemplo, a questão do autoconhecimento corporal. Né? Na obra, nós gostamos muito de trabalhar, né, com literatura infantil, e aqui a gente exemplifica essa obra que já é de conhecimento de muitas de nós, né, da educação infantil, a Pipi Fifi, da Caroline Arcari, que evidencia aqui nessa imagem o autoconhecimento do corpo, né, a necessidade de falar das partes íntimas, de entender o que é um toque carinhoso e o que pode ser um toque abusivo e de exploração sexual, né? E aí, falando mais especificamente sobre essa questão da exploração sexual, nós vemos uma outra literatura muito interessante, que é O Segredo da Tartanina, que foi composta aí por 3 psicólogas, que vem trazer esse fenômeno, né, tão delicado do abuso e da exploração, já que essa tartaruguinha, ela começa a se entristecer frente aos coleguinhas e as coleguinhas, né, e a professora dela, a baleia, chega e pergunta: o que está acontecendo com você, né, e a tartanina o tempo todo quietinha, né, e sem falar daquilo que está constrangendo ela, né, e carregando um baú que a cada dia que passa se torna maior, né, se torna mais pesado, esse baú do segredo, né. Então a gente está falando de muitas analogias interessantíssimas. E quem é que representa essa figura do abusador? É um polvo na história, né? Esse polvo que tem muitos braços e tentáculos, né? E que é quem tira as fotos da tartanina sem o casco. Então, isso posteriormente vai ser evidenciado e se vai buscar ajuda a respeito disso, né? Esse segredo que a gente não pode mais esconder e que a gente precisa falar em todos os âmbitos, né? Também nos anos iniciais, né? Nós estamos falando aí dessa necessidade não só fazer a campanha do abuso sexual, né? Mas de falarmos diretamente do que se trata. Porque essas crianças, nós vamos aí já ver uma evidência da diversidade, da diferença, né, mas já se expressando de forma negativa, né? Então, as crianças que não sintonizam com o grupo, as crianças entristecidas, a depressão aparecendo na primeira infância, né? Por que razões? Muitas vezes em relação a situações de violência evidente, né? Então, podemos passar, por favor? E um outro ponto também que nós vemos da importância de se trabalhar a diversidade já são as questões culturais. Evidentemente, falar de sexualidade também intersecciona com as questões culturais, né? O autocuidado do corpo, o autorreconhecimento, se valorizar, se gostar desse corpo gordinho, magrinho, altão, né? Esse corpo que se diferencia e que eu me amo enquanto criança que sou, né?
E aí nós vemos questões outras da diversidade cultural desse corpo, né, que são essas questões estéticas, como falava há pouco, né, mas também as questões étnico-raciais, de autovalorização das minhas origens, né, da minha religiosidade e da religiosidade da outra criança, né, algo extremamente delicado de conversarmos, mas que precisamos falar, né, falarmos de ética para abranger todas as formas e expressões de espiritualidade dentro da educação infantil também, né? Não vamos deixar para falar sobre respeito à diversidade religiosa só lá no ensino religioso, não, né? De expressões de sexualidade e gênero, né? Considerando aí as crianças que se diferenciam nessa expressão, né? Então, às vezes, nós vemos aí algumas crianças xingando já as outras a respeito de comportamentos, né? Digamos, o menino que faz uma expressão, né, comportamental que se diria, é o dito comportamento feminino no menino, né? Quando nós sabemos que há uma expressividade, uma necessidade, né, de se colocar tal como o momento pede. Então, o menino que gosta de dançar, por que ele não poderia dançar, né? A despeito de ser xingado, né? E diante dessas situações, nós silenciaremos? Então, nós estamos falando da necessidade de falar disso para promover a cultura de paz desde os bebês e as crianças pequenininhas, né? Então, aqui nós vemos também outras literaturas que nós gostamos muito de conversar sobre elas. Por exemplo, né, para essa questão, né, menina não entra, que é o caso da menina que adora jogar futebol, né, nós vemos aí algumas expressões muito interessantes nas Olimpíadas, né, a Raíssa Leal arrasando no skate, né, que se dizia esporte ou brincadeira de menino, né? E aí é o caso da nossa personagem, né, da história da Thelma Andrade, que ela simplesmente ela vira capitã do time, de tão boa de bola que ela é, né? O menino Nito, que já é o menino que necessita, como todas as crianças e pessoas adultas, né, necessita expressar as suas dores pelo choro, mas o pai diz assim: ei, você é muito chorão, pare com isso. Isso não é coisa de menino. Você é macho, né? E aí o menino Nito, que também tem essa questão muito legal da representatividade étnica, né? O menino Nito e a família dele é uma família de negros e negras, né? Então, ele contém esse choro e começa a construir aí essa barreira de tijolos até que chega um médico na família, né? E diz: olha, ele está adoecido. E o doutor Aimoré diz assim: ei, Nito, você tem que desachorar. Né? Aí ele: mas eu posso? Eu não sou homem? E o doutor diz: sim, por você ser homem, né, e todas as pessoas precisam, você deve chorar. E o pai consegue reconhecer isso, né? Que chorar também nos faz, no caso, ele conversando com o Nito, né, nos faz também ser mais homens, né, a necessidade de nós expressarmos as nossas emoções para não adoecermos nessa sociedade tão difícil, né, nesses momentos que nós estamos vivendo de tanta tristeza já, né. Então, olha quanta riqueza, falar sobre as expressões amazônidas, né, as histórias, né, do Elson Farias, que são fantásticas, que dá para a gente fazer sobre as comparações animistas também, né, da sexualidade e as questões étnico-raciais, pensar a cultura ribeirinha, né, e tem tantas histórias, né, tem essa Viajando com o Boto, tem o Romance dos Sapos, tem A Noite de Viração, né, é tanta coisa legal que a gente vai vendo como essa expressão da nossa cultura regional também, e evidentemente que a gente já conhece, né, a Menina Bonita do Laço de Fita, né, que a gente vai já deixar de lado a Barbie, né, e hoje a gente vai falar da beleza negra, né, do nosso cabelo pichain, né, desse coelho apaixonado que diz assim: como você faz para ser tão pretinha?
né? E ele admira tanto aquela beleza e aquela menina, né? Que ele toma banho de tinta, ele come jabuticaba, ele toma café, enche o barrigão de café, né? Tudo que a gente se vê nessa condição da diferença, tudo aquilo que nós queríamos ter, né? Alguém que nos olhasse e dissesse: você é linda, você tem valor, né? Eu quero ser como você. Então, olha quanta coisa bonita, né? E para a gente finalizar, pode passar, por favor? Obrigada, Adriana. Obrigada, gente, pelo carinho. E aí a gente vê aqui uma sugestão da nossa querida parceira, a professora Maiane Rossi, né, que também é psicóloga, é professora da rede, né, na educação infantil, que ela deu essa sugestão para a gente da diversidade, né, para mim e para minha parceira Ana Cláudia, que é Bibi Brinca com Meninos, uma história muito bacana, né, que conta justamente essa ideia de que a Bibi, num sábado, né, ela vai visitar os tios com os primos, né, mas antes tem toda uma preparação, ela coloca na mala dela todos aqueles brinquedos, né? Uau, vou conhecer os meus primos finalmente, né? E coloca todos aqueles brinquedos, né? Roupas de bonecas, coloca as bonecas, os ursinhos de pelúcia e o batom que ela ganhou no Natal, né? E vai para casa dos primos, e quando ela chega lá, né? Ela dá de cara com os brinquedos dos primos, né? Que são monstros, que são dinossauros, né, aviões, carrinhos, o próprio carrinho de rolimã, né, ela vê aqueles bonecos, mas já bonecos de super-herói, né, diferente das bonecas dela, e ela fica encantada. Então eles se integram nessa brincadeira e uns ensinam os outros do como brincar, né? Ela ensina eles a vestir as roupas na brincadeira de casinha, né? Nas bonecas. Os meninos ficaram também assustados, viram aqueles brinquedos, não entenderam nada, né? Um deles queria comer o batom porque achava que era coisa de comer, né? E a Bibi subiu em árvore, perseguiu o dinossauro, né? Que na verdade eles fizeram o gato de dinossauro, né? Então, brincou de carrinho, desceu a ladeira o carrinho de rolimã. Então é tanta coisa que ela e eles brincaram, né? Que ao final, pode passar, né? Eles viram o quê? Né? Fizemos tantas coisas que no final já nem sabíamos se as brincadeiras eram de menina ou de menino. Será mesmo que cabe essa classificação, gente? O que que há por trás disso, nessa classificação? Né? Será que não é este temor da diversidade que já está em nós? Né? Porque não existem, nós precisamos considerar, não existem mais mulheres tradicionais ou homens tradicionais, nós precisamos que as pessoas transitem nos espaços e compartilhem responsabilidades. Né? Nós precisamos de pais presentes, pais que saibam cuidar das crianças, porque nós, mulheres, estamos em todos os espaços também, né? Precisamos de homens que saibam expressar sua afetividade para compartilhar o dia a dia do lar, né? E os homens precisam de nós sendo mais decididas, participando das discussões políticas. Nossa, são tantos os aspectos que os brinquedos e brincadeiras podem possibilitar de desenvolvimento da personalidade, né? E não, como muitas especialistas e muitos pesquisadores já nos colocaram, né? E não há nisso uma influência na expressão do desejo sexual. Nós estamos falando de outro aspecto da sexualidade, que é o comportamental, né? De exercermos já as questões voltadas à personalidade, né? E não ao desejo sexual. Então, por que que a menina que brinca de skate seria futuramente uma pessoa lésbica, né?
O que há de explicação racional nisso? Então, estudemos sobre o assunto, dialoguemos, vamos colocar na ciranda esse assunto, né? Que não dá mais para a gente colocar para debaixo do tapete. Obrigada, Carlos. Obrigado, professora Michele. Quanta riqueza, todo mundo elogiando aqui, né? As considerações, a riqueza de material, a discussão. E eu quero convidar, tem muitas considerações no chat, né, a respeito disso, pessoas que falaram que não... Teve uma professora que falou lá, eu não consegui marcar, mas que ela queria brincar de curica. Curica é aquele papagaio que a gente fazia com caderno, né? No meu tempo era isso, mas o pai dela não deixou e quase bate, ela ficou muito traumatizada, né? Tudo, às vezes acontece isso daí, né, também, né? Mas a gente quer dizer, professora, que nós... só o fato de você ser professora da rede, estar conosco aqui, você é uma pessoa muito importante, vencedora, que trabalha com as crianças, e nós temos muita honra de ter você como nossa colega, né? E a gente quer chamar agora a professora Elis, que ela quer se irandar com a gente também, né? Vamos chamar a Elis. Elis, quer se irandar? Então, vamos lá. Oi, Carlos. Oi, Carlos. Sim, vamos se andar sim. Gente, eu estava aqui, né, acompanhando, né, a fala da Michele, os nossos professores participando no chat de conversas, aí, então, vendo muitas experiências, né, muitas ricas experiências, colegas nossos voltando ao passado, à infância, né, das suas brincadeiras, relatando como foi essa brincadeira. E como a gente já falou aqui, né? A gente não pode... A criança, ela não tem discriminação, ela não discrimina. E se de repente ela manifesta esse comportamento, é porque ela viu no outro. O outro com quem ela convive, com quem ela se relaciona ali, é que mostrou para ela isso daí, né? Que mostrou para ela esse comportamento discriminatório. A criança, a intenção dela é brincar, né? Então, nesse processo, nós não podemos esquecer nessa organização do currículo, né? De pensar em garantir à criança os direitos de aprendizagem e desenvolvimento. Né? A Michele trouxe aqui um leque de materiais, de literaturas que nós podemos estar utilizando na educação infantil, de estar ampliando esse conhecimento da criança, né? E porque elas vão estar levando esse conhecimento para o contexto onde elas convivem, né? Então, não podemos deixar de pensar na criança como aquela que tem o direito de conviver com o outro, de conviver com as outras crianças. Ah, não vai brincar, vai para a escola, mas não brinca com os meninos, brinca só com as meninas, né? Quantas vezes, né, a gente ouve, né, as crianças dizendo: ah, mamãe disse que não é para me brincar com os meninos, para me brincar só com a fulana de tal. Ah, não vou brincar com aquele menino porque, ou aquela menina porque ela tem um cabelo muito grande, ou então porque ela tem um cabelo igual de menino, ou por conta da cor de pele que ela tem. A criança, ela não se importa com isso. Ela quer saber de viver ali, de interagir, ela quer viver o momento, é diversão para ela, isso que importa. Então, a brincadeira, né, a brincadeira, por isso que é tão, tão rico, né, esse momento, brincar como eixo norteador do nosso fazer, porque através desse brincar é que ela vai aprender na convivência com o outro, ela vai aprender a participar, que é um direito fundamental da criança, a participar ativamente, né, a se posicionar, a participar do planejamento das brincadeiras, a participar das ações que são desenvolvidas no contexto escolar, onde ela explora os diferentes ambientes, diferentes contextos, onde ela também ela usa o seu vocabulário, onde ela se expressa, né, onde ela diz quem ela é, onde ela expõe as suas necessidades.
se nós não damos a ela essa oportunidade, se nós não garantimos a ela esse direito, nós não saberemos quais são as suas necessidades. Nós precisamos ter esse olhar, essa escuta sensível para essa criança, porque nesse processo, nessa interação que ela vai estabelecendo, ela vai aprendendo a conhecer-se. Conhecendo, ela também vai estar conhecendo o outro, né? Então, nós, enquanto profissionais da educação infantil, nós precisamos considerar no nosso fazer pedagógico, né? Essa entender o que é o currículo na educação infantil. É um conjunto de práticas, né? Não é um conjunto, quer dizer, uma prática, não, é um conjunto. A Michelle trouxe aqui todo, né, esse repertório de literatura para nós. Então, nessas práticas que nós desenvolvemos com as crianças, no texto escolar, nas práticas cotidianas, né, é que ela vai se formando, criando, construindo a sua identidade, né? E futuramente, se nós queremos um adulto, né, que respeite o outro, né, que valorize, né, a diversidade, nós precisamos cultivar isso com as nossas crianças, né? Sem esse olhar discriminatório, sem se pensar, eu não posso fazer isso porque quantas é porque eu não, isso não é para mim, né? Eu não vou me sentar com aquela criança porque de repente os pais, ela participa de atividades lá do candomblé, ou é islâmica, né? Ou porque ela é evangélica, ela é crente, não vou me juntar com ela, né? Gente, nós precisamos entender que as crianças, elas têm o direito, sim, de desenvolver, de participar, de respeitar, de participar dos diferentes movimentos religiosos, né? E nós precisamos respeitar essas crianças, esses costumes religiosos que têm, né? Então, a educação infantil, ela é diversa, né? E ela não precisa agir, olhar com olhar discriminatório. Né, Michelle? Isso, exatamente, né? E ela, nessa diversidade, ela é riqueza, né? E da onde a gente vai, então, vir com essa classificação, né? Como a nossa colega também colocou, o que que há por trás dessas classificações, né? Essa diferenciação de quais são as brincadeiras e os brinquedos válidos, né? Do expressar a espontaneidade, né? Isso deve ser contido? O que que há por trás disso, né? Então, nós precisamos pensar sobre essas culturas que negam a expressão do todo infantil, das suas necessidades na infância, né? Então, me lembrava quando você falava, né, Elis, também dessa necessidade de pensarmos que a expressão da espontaneidade infantil, né, ela é pró-diversidade, né? As crianças, elas muitas vezes mostram de forma mais comumente expressa a sua solidariedade grupal, né? No entanto, isso não quer dizer que a criança ela não está imersa no caldo cultural, né? Ela faz parte dessa sociedade, então ela reconhece os signos do que é mais valorizado e do que é menos, né? Aquilo que não aparece, aquilo que é mais silenciado, aquilo que é foco de olhares, né? De possível julgamento. Então, especialmente as crianças pequenininhas, né, os bebês, nós vemos que são seres que reconhecem os signos das emoções, né, daquilo que se expressa sem as palavras também, né? Então, nesse aspecto, nós precisamos considerar, por exemplo, né, a fala lá do Mandela, né, até peguei aqui para a gente não esquecer o detalhe, a riqueza da fala dele, né, que ele diz assim: ninguém nasce odiando outra pessoa pela cor da sua pele, por sua origem ou por sua religião. Para odiar, as pessoas precisam aprender. E se podem aprender a odiar, elas podem ser ensinadas a amar.
né? Então, falar de diversidade, da riqueza das diferenças no nosso meio, né? De que as culturas minoritárias, não no sentido quantitativo, tá, gente? No sentido histórico de pouco acesso a bens e serviços, né? Então, essas culturas e identidades que são expressão das minorias, né? Que elas são riqueza, né? Que muitas delas são a verdadeira expressão da nossa origem, né? São de onde a gente veio, são de onde as nossas crianças e as famílias delas vieram, né? Nós estamos falando de valorização do senso da comunidade escolar, né? Estamos falando da gente se valorizar e do outro. Então, nós estamos falando de promoção de saúde mental também, né? É, porque falar de autoestima, de riqueza, né? Sim, Carlos. É isso mesmo. Ah, tem uma professora Ana Karenina. Karenina. Ela tá perguntando, Kelly. Perguntando a citação que eu fiz, eu acho, né? Isso, a citação foi do Mandela, do Nelson Mandela, né? Aquela citação clássica que a gente vê, né? Que, nossa, se as pessoas odeiam, né? Certamente elas aprenderam a odiar. E se elas aprenderam, elas podem ser ensinadas a amar, né? Como o Carlos falava, né? Então, essa possibilidade de nós, ao falarmos de cultura de paz, nós estarmos também falando de solidariedade grupal, né? São temas que a BNCC, que o RCA estão valorizando constantemente, né? As DCNEI. Isso mesmo, Michele. E também eu vi aqui no chat, né, algumas professoras relatando suas experiências enquanto profissional, né, que são discriminadas também pelas suas crenças religiosas. Eu vi uma professora falando que uma mãe de aluna tirou a criança simplesmente porque ela não professava a mesma religião que ela, né? E que, gente fica... a gente olha assim para a questão das crianças, né? Mas também nós também somos, também convivemos com essas discriminações que existem, né? Então, precisamos, se nós nos amássemos um ou outro, nós teríamos um mundo bem melhor, né? Não haveria essas guerras que está acontecendo toda que a gente vê aí, né? No mundo, todas as pessoas se degladiando, tanta violência, né, por falta de amor, por discriminação do outro, né, por não respeitar o outro, né, por não valorizar essa diversidade que está aí. E é isso, e não continua, a ciranda ela não continua, nós teremos outros momentos aqui para dialogar, para conversar, né? Porque o conhecimento ele é infinito, né? As relações, a construção do conhecimento, ela é infinita, né, professor Carlos? Professora Michele, quer falar alguma coisa mais? Eu queria só comentar como a Elis falou, né? A ciranda não continua, a gente tem que permitir a ciranda girar. Né, gente? A gente tem que permitir falar desses assuntos, né? Como uma professora de ensino religioso mencionou recentemente para nós, né, noutra formação, ela dizendo, por que que falar de religião é algo que não se deve fazer, né? Então, nós, quando nós não temos a perspectiva do respeito à diversidade, é que haveriam impedimentos, né? Então, se nós partilhamos do respeito às diferenças religiosas, né, às diferenças de crença, né, o respeito também às pessoas ateias, né, ou seja, a gente está colocando todo mundo na roda, a possibilidade de nós falarmos de quem crê, de quem não crê, do que crê, né, mas abrindo para todas as crenças, né, não na perspectiva do proselitismo, né, que é essa perspectiva que olha uma única crença e valoriza essa única crença, né? E aí, da onde que vai ser garantida a laicidade do Estado?
né? Essa escola que é para todas as pessoas, né? A escola pública. Então, muito legal a tua fala também, Elis, nesse aspecto, né? É, era só isso, Carlos. Desculpa, acho que falei demais. Não falou, não. Foi ótimo, falou bem, Elis. Com certeza. Com certeza. Então, a gente, já finalizando esse momento, né, nessa ciranda, como diz, ela roda, ela gira, né? Então, a gente agradece a oportunidade de estar aqui nesse momento, né, discutindo, conversando, dialogando, porque é importante a gente falar sobre esse tema, sim, ele está aí no nosso dia a dia, na nossa prática pedagógica, nós encontramos isso diariamente, e aí como nos deparamos com essa diversidade, como vamos estar nos posicionando, qual vai ser a nossa prática pedagógica diante dessa diversidade que existe, né? Então, a gente precisa nos fundamentar desses conhecimentos que estão aí, previstos na legislação, amparados na legislação, sempre olhando de uma maneira respeitosa para os conhecimentos, a diversidade de conhecimento que tem aí, né? De cultura, de valores que tem. Nós precisamos, enquanto profissional, ter esse posicionamento quanto profissionais da educação infantil e para vivermos num mundo bem melhor. Ok? Obrigada pela oportunidade. Um abraço a todos os nossos professores que estão aí, que estão participando, bombando aí no chat. Um grande abraço para vocês. Saúde para todos. Gente, muito obrigado, né? Alguém tem mais alguma consideração? Michele ou Elis? Nós estamos chegando já ao nosso final da nossa ciranda. Vai continuar a ciranda com a Elane. A gente vai falar um pouquinho. Eu queria só dar um recadinho, mas acho que fica para depois, né? A gente volta mais um pouquinho depois? Acho que não, né? Vai ser. Eu vou chamar a Elane. Melhor falar as considerações agora. Mas o que a Michele está falando é de outro tema, de outro assunto que não está aqui sobre esse momento. Isso. Então, acho que daqui a pouco ela vai chamar, você chama a gente para falar um pouquinho, que a gente quer só fazer a divulgação também, né? Do trabalho da equipe diversidade, tá bom? Então, é isso mesmo, gente. Vamos que vamos, né? E como a Elis falou, né? A gente, nossa, o chat tem tantas considerações importantes, é injusto, né? A gente vê que acaba deixando passar muitas dessas considerações importantes, né? A Rosana colocou uma também que eu destaquei aqui, né? Das comidinhas que o filho faz para a família, né? Diante dessas experimentações de papéis, né? De gênero. A Cristiane também. Nossa, é tanta coisa que fica difícil da gente falar. E aí vamos ter, nós nos abrimos assim imensamente para a oportunidade de conversarmos sobre esse assunto. Nós sabemos que existem muitas polêmicas, né, que exigem um repensar da nossa realidade, dos nossos pensamentos políticos também, né? Então, não podemos nos furtar a conversar sobre esse assunto, né, porque nós somos seres políticos, né? E não somente no quesito político-partidário, né, nós estamos falando desse atravessamento político-social, né, que engendra a educação também, né, e isso faz a nossa roda cirandar o tempo todo, né, esses valores que nós trazemos conosco, nossos valores familiares, né, e uma das professoras também mencionou isso, né, falar de diversidade e respeitar aquilo que a gente traz com a gente, né? Então, eu queria evidenciar, só para fechar essa parte aqui desse momento tão bacana, né? Que falar de diversidade não é destruir valores tradicionais, né? De forma alguma. É nós pensarmos que é possível dialogar entre valores tradicionais e os demais valores, né? Porque até na vivência da diversidade, nós estamos falando de cultura tradicional também, né? Mas qual é os valores tradicionais que as pessoas estão somente colocando em evidência? Então, por isso a gente precisa falar de diversidade, né? Pensar que, por exemplo, a cultura tradicional das matrizes africanas, isso também são valores tradicionais,
né? Porque nós vamos falar só dos valores tradicionais de uma determinada denominação religiosa. Então, eu sei que é polêmico, sei que é um caldeirão enorme, né? Mas se a gente primar de novo pelo respeito, pela consideração, né, que nós precisamos ter nesse momento em especial, né, que tanta gente está enlutada, tanta gente passou por momentos dificílimos e continua passando, né, a gente vai conseguir. Até logo, gente. Gente, a gente quer muito agradecer a vocês por essa ciranda. Para mim foi muito bom. A Gorete falou aqui que nós estamos dando um show. Na realidade, vocês duas estão dando um show e eu quero muito agradecer. E eu acho que é legal falar sobre temas polêmicos, Michele, porque ela fala de respeito ao próximo, né? Você discutir com respeito, né? Quarta-feira eu estava conversando de uma forma mais veementemente com uma colega nossa. E aí, depois, quando nós paramos o nosso diálogo, nós fomos. Hoje não dá mais para abraçar, a gente evita abraçar, né? Porque, enfim, movimento de pandemia, mas a gente deu lá aquela mãozinha assim, fez assim, ó, com o outro, assim, ó. A conversa é no campo das ideias, é no respeito ao próximo. Se eu discuto, se eu converso com alguém e fico querendo diminuir essa pessoa, não. Eu vou conversar com ela com todo respeito, ouvindo o que ela quer dizer, transmitindo e inspirando ela, se possível, mas abrindo o meu ouvido para ouvi-la também. Não, não quero te ouvir. Ah, meu Deus. Não, vamos nos abrir. Hoje está todo mundo muito nervoso, né? E as ideias são maravilhosas. Imagina se todo passarinho fosse amarelo, né? E tem que ter todas as cores para conversarmos sobre todas as cores, né? Então, é muito legal. Eu gosto muito de discussão acalorada, mas no final eu preciso dizer para outra pessoa: olha, eu amei as tuas observações, você foi sensacional, para que a pessoa não se sinta diminuída por mim. É o campo das ideias, as pessoas estão acima delas, para que a gente possa sempre respeitá-las, né? No momento do respeito, né? A diversidade, né? Eu sempre converso com a Michelle, eu converso com a Cacá, que é a Ana Cláudia, né? A gente chama de Cacá porque a gente é íntimo, né? E a gente tem conversas maravilhosas e a gente precisa conversar. Vamos dialogar, gente, vamos nos permitir, vamos inspirar outros, vamos ouvir inspirações, né? Essa seria a minha contribuiçãozinha pequena para tanto conhecimento que a Elis e a Michelle trouxeram. A gente quer muito agradecer. Elis, suas considerações? Ok, Carlos. Estou agradecendo mais uma vez, né, aos nossos colegas que estão aqui, nossos professores, pela participação, professoras e professores da educação infantil e os demais que acompanham também, porque nós temos também participação de outros estados, né? Eu vi pessoas do Rio Grande do Sul aqui participando conosco nesse momento, né, nessa ciranda de conhecimentos, que legal, é um prazer tê-los conosco aqui neste momento. Mas ainda não terminou, ainda vai continuar. Ainda continua, Carlos. É verdade. Muito obrigado, gente. A gente quer muito agradecer a riqueza que vocês trouxeram, né? Pela Michelle, pela professora Elis. E eu quero passar agora a palavra à professora Elane, né? Que ela vai proceder com a atividade final, né? Então vamos chamar a Elane? Senhora Dona Elane, entre dentro dessa roda. Diga um verso bem bonito. Não dê adeus e não vá embora. Vem pra cá. É isso aí, eu aqui me deleitando com essa discussão tão importante, tão oportuna, certo? Então, nós ouvimos, olha, só a Elise e a Michelle vão sair o Carlos, eu vou ficar mais. A Michelle, daqui a pouquinho, no momento dos avisos, eu lhe chamo de novo para você ter uma fala que vai ser também de grande contribuição e informação para os professores e professoras, tá? Então, nós já ouvimos as nossas especialistas, na infância, na diversidade, e agora, nesse cirandar, olha só, eu me deleitando e sonhando assim com o Carlos, isso que ele fez, né? Dedilhando a música do Ciranda Cirandinha para a gente viver esse momento onde
eu gostaria que todos que estão nos acompanhando entrassem nessa roda e que escolhessem uma palavra que melhor representa o movimento e postura necessária quando o assunto é diversidade no contexto da educação infantil. E como é que vocês vão participar? Tem um link aí no chat do YouTube, que é, nós já sabemos, que é aquele da nuvem, do Mentimeter. Você vai entrar nesse link e vai escrever uma palavra agora para participar desse cirandar, efetivamente, escrever essa palavra que representa essa postura, esse movimento e postura necessária quando o assunto é diversidade no contexto da educação infantil. Vamos lá, vamos escrever essa palavra. Logo em seguida, depois que vocês entrarem no link do Mentimeter, escreverem a palavra, a gente lembra também que o link da avaliação e frequência também já está disponível, mas vamos uma coisa de cada vez. Então, agora vamos cirandar e escrever e dizer a palavra que representa seu entendimento sobre a relação entre diversidade e educação infantil, né? Muito rico nossa discussão. Quantas literaturas, quantos livros que nós podemos ler, levar, primeiro ler e refletir, depois transmitir isso para as crianças, porque a gente precisa aprender aquilo que foi falado, quantas informações que reafirmam aquilo que nós já estudamos enquanto graduação, pós-graduação, sobre os documentos. Temos leis que falam sobre esses temas, mas nós precisamos materializar, né, essas leis. A lei só no papel não vai valer nada. Ok, já estamos vendo aí as palavras aparecendo. E o grande destaque é o respeito. Muito bem. O grande destaque é o respeito. Tem também a sensibilidade, humildade, respeito entre o outro. Somos todos iguais, diálogo, conhecimento, singularidade, interdisciplinaridade, amor, que mais? Sensibilidade, e dentre outros. Mas a questão do respeito, ele se destaca. E a minha palavra também é o respeito, porque se nós fizermos esse exercício, não só de escrever essa palavra, mas de vivenciar esse respeito. Então, como foi mencionado no chat, por algumas professoras, né, diversas pessoas, vamos dizer assim, professoras aí, que essa cultura de paz, né? Então, quando eu respeito, quando eu reconheço que eu preciso, que o outro, ele é diferente, que essa diversidade enriquece a nossa vida, então eu vivo o respeito, né? Mesmo que lá eu diga, ah, mas eu não gosto, mas eu respeito, eu preciso respeitar. Ah, eu não quero ouvir, eu preciso ouvir e fazer um exercício de respeito. Então, eu penso que nós ganhamos essa manhã, esse momento de formação continuada, né? E está lindo esse movimento de cirandar, essa continuidade. Nós não estamos deixando a peteca cair, né? Nós não estamos encerrando, finalizando esse cirandar, nós continuamos. E nós agradecemos a participação das formadoras, do formador, e nós estamos nos encaminhando para o final da nossa formação. E agradecendo, e agora nós vamos chamar também, lembrando do link da avaliação, agora nós já fizemos o movimento do Mentimeter, vocês já cirandaram, agora vamos cirandar no link da avaliação. E eu quero convidar, primeiramente, a professora Rosemi, que está aí, a nossa coordenadora, né, da DDPM, lá da rede de formação. Ela vai entrar e vai dar um oi para a gente nesse final. E ela faz questão de dizer que ela está acompanhando esse momento e tenho certeza que também se deliciando com tudo isso, né, que nós estamos
discutindo, aprendendo, dialogando nessa manhã. Professora Rosemi, dê o seu bom dia, o seu oi aí para todos nós. Será que está ok a internet? Porque eu penso que a professora Rosemi ela está lá na DDPM, né? Na Divisão de Desenvolvimento Profissional do Magistério, na nossa sede lá, né? E nós vamos, então, aguardar. Se a professora Rosemi tiver com a internet bem estável, der para entrar novamente, então, como a gente vai para os avisos finais, eu vou chamar a Michelle, mas antes, enquanto a Michelle está aparecendo na tela aí, eu vou falar do nosso canal da Educação Infantil do YouTube. Você que ainda não é inscrito, se inscreva, curta. Se você gostou dessa palestra, dessa formação de hoje, que a gente chama de formação, mas assim, também esse diálogo, você compartilhe com alguém, fale, divulgue, olha, tem um tema, tem material importante, e se inscreva no nosso canal e curta, né? Então, e também, nós falamos lá no início sobre a socialização de práticas formativas, por isso que a professora Michelle voltou, a nossa formadora da diversidade, que vai acontecer nos dias 1, 2 e 3 de dezembro de 2021. Então, nosso movimento de formação, ele não se encerra aqui, hoje é nosso terceiro encontro, mas nós vamos culminar tudo isso, todo esse desenvolvimento, todo esse trabalho, toda essa pesquisa, tudo aquilo que nós trabalhamos como equipe, professores, pedagogos, toda a equipe escolar, lá na socialização de prática. Então, a professora Michelle tem um convite para fazer, assim como nós também. Professora Michelle, por favor. Exatamente. Nós estamos aqui na parceria com a Educação Infantil, né? E nós gostaríamos, equipe diversidade, né? De lembrarmos que você, professora, profissional da educação infantil, né, que está na gestão também, as nossas queridas e queridos pedagogos, né, que nós estamos também trabalhando na socialização de práticas formativas com os temas voltados para a diversidade e direitos humanos, e como vocês viram, são temas que ampliam para essa abordagem dos princípios éticos, estéticos, políticos do RCA, pensando tantas questões voltadas também a esses aportes teóricos e legais, né? Pensando o currículo na educação infantil, então toda essa interdisciplinaridade, né? Nós estamos trabalhando também na equipe da diversidade, e então eu venho reforçar aqui o nosso convite para que, se você vem trabalhando com algum projeto, né, que queira fazer a apresentação na socialização de práticas formativas, nós da equipe diversidade, né, através do nosso Instagram, que as colegas, por favor, já estão colocando aí, né, o @diversidade _DDPM, nós estamos fazendo as inscrições daqueles projetos em que você trabalha, né, além de todas essas questões do currículo, né, essa transdisciplinaridade ou interdisciplinaridade com os temas de direitos humanos e diversidade, tá bom, gente? Então, vem para a roda junto com a equipe da diversidade também, tá bom? E vamos conversando. Nós da equipe da educação infantil também, a gente vai integrando, né, como nos anos anteriores, vamos dialogando quando os trabalhos, nós temos esse detalhe, né, a equipe diversidade, ela entra em contato com todos os segmentos, né, e modalidades de ensino. Então, se você é da educação infantil, vem para a roda com a gente também para nós apresentarmos o trabalho que você já vem desenvolvendo, tá bom? Na socialização de práticas formativas. Teremos imenso prazer. A nossa equipe tem profissionais de filosofia, temos psicólogas, nós temos historiadores também. Então, tem muita gente conversando sobre várias áreas de conhecimento junto dos segmentos de educação infantil, anos iniciais, anos finais, ok? Então, vamos apresentar o trabalho da diversidade também na socialização de práticas formativas, gente? Entre em contato com a gente, @diversidade_DDPM. Um abração, gente!
Ok, Michele, obrigada, que bom. Então, professores, esse ano, como eu já falei, foi um ano que realmente foi atípico, diferente, né? Todos nós aprendemos muito. Eu quero dar um oi para o pessoal que está no WhatsApp. Lindas postagens, escola, CMEs, creche se mobilizando para assistir a formação. Parabéns, nós estamos fazendo referência. Então, tudo isso pode ser registrado, pode ser preparado como projeto, como algo, uma apresentação para ser apresentado na socialização de práticas formativas em dezembro. Nos procure, entre em contato conosco, já temos professoras entrando em contato, dizendo, olha, eu tenho um projeto, eu gostaria de apresentar, eu preciso de uma orientação, nós temos tudo isso. Então, nós nos encontramos, já estamos encerrando. Infelizmente, a professora Rosemi não vai falar conosco agora por conta da internet, você sabe que essas coisas acontecem, né? Tudo isso a gente está aprendendo agora, mas nós nos encontramos na socialização de práticas formativas em dezembro, dia 1, 2 e 3, e hoje eu deixo um grande abraço da equipe da educação infantil, da equipe da diversidade para todos vocês. Tenham um excelente final de semana e fiquem agora com o nosso vídeo de encerramento. Tchau!